Foi num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. Então Goiás foi buscar jogador no Paraguai ou na Grécia? E aí, quem que é esse jogador misterioso? Como será que é bagre em espanhol? Bagre também? Em guarani? Pirabagre, já vai aprendendo para gritar lá na serrinha. Porque tem contratação nova no Goiás, contratação chegando agora. Agora não, boatos que pode chegar na segunda-feira depois do exame. Mas quem será o paraguaio contratado pelo Goiás? É vídeo novo no Sintonia Esmeraldina? É camisa 10? É atacante? Como é que será esse jogador? YouTube no Goiás? Santa Cruz? Mais informações depois da vinheta. Seja muito bem-vindo, Esmeraldino. Seja muito bem-vinda, Esmeraldina. Esse é o canal do Sintonia Esmeraldina, sintonia entre você e o Goiás. Se é a primeira vez que você está aqui neste canal, te convido a se inscrever, deixar o seu like, ativar o sininho e já pode deixar o seu comentário com uma sugestão, alguma dica, a sua opinião aqui sobre o trabalho do Sintonia Esmeraldina. Toda opinião é muito bem-vinda. Começando mais esse vídeo de hoje para falar aí desse zum, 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 desse burburinho, dessa bomba que o Goiás soltou ontem à noite no seu Twitter. Exatamente 10 horas, o Goiás tweetou a bandeira do Paraguai e atiçou os corações esmeraldinos que estavam sedentos de raiva após um jogo pífio contra o Yumas. Mas à noite, o Goiás, começando o mês de fevereiro, já soltou aquela bandeirinha do Paraguai. Aquela maldita bandeira que iludiu os corações dos esmeraldinos. É aquele loop infinito. Joga mal, já vai lá, contrata alguém. Estrangeiro, já ilude de novo, né? Aquela coisa. Porque se fosse um 10 brasileiro, não tava desse jeito. Se viesse lá do 15 Piracicaba, do América de Natal, CRB, Tranheira, não tava desse jeito. Mas agora vem lá do 15 Piracicaba, lá do Paraguai, serve, né? Vocês é demais, viu? Vamos entender o caso aí desse jogador, quem é suposto jogador. Já tem jornalista cravando quem é o jogador. E eu vou contar aqui em ordem cronológica como aconteceu, né? Como aconteceu aí essas especulações, como foi isso surgindo na cabeça dos esmeraldinos. E tudo começou pouco antes do jogo contra o Yumas, numa entrevista concedida pelo Edminho ao André Rodrigues, né? O André Rodrigues, que é setorista do Goiás, ele que publicou, né, nas suas redes sociais, o pessoal pôde ouvir na rádio também a entrevista do Edminho para o André Rodrigues. Nessa entrevista, ele cita um trecho em específico, abre aspas: "A pauta no Goiás é sempre buscar atletas disponíveis no Brasil e no mundo. Daqui a uns dias, a torcida do Goiás vai ficar feliz. O jogador que vem jogar aqui não é aquele que fica se oferecendo em mídia." Dá aquela cutucadinha no índio que tá, ó, cavando o seu lugar aqui no Goiás. Mas eu acho que não vem não, hein? Já até ali embaixo diz que não vem mesmo. "Não adianta ficar se oferecendo. Nós conhecemos e analisamos todo mundo. Espero que a torcida não me critique. Talvez anunciaremos na sexta-feira, dia 3, amanhã. Essa surpresa está vindo de longe." De longe? Longe? Quem será? De onde? De onde? De onde? De onde? Quanto ao Índio Ramírez, bom jogador, porém não interessou ao América Mineiro, né? A íntegra da matéria está no site portal ferasdoesporte.com.br. Vou deixar o link da matéria aqui na descrição do vídeo para você também poder acompanhar e saber aí. Nessa entrevista, o Edminho fala inclusive da chegada do Matheus Peixoto, do formato do contrato, quanto tempo ele ficar disponível, que Goiás também segue no mercado. Goiás está aí também, parece que apalavrado com ponta, mas esse ponta é brasileiro, mas estava jogando fora do Brasil. Existe aí a possibilidade, por exemplo, especulações dizem, né, que é o Marcos Júnior, que jogou no Fluminense, que é o Wellington Silva também, que jogou no Fluminense. Então ele deve ter jogado no Fluminense, né? Mas aqui entre ele falando de contratações e também falando que então, possivelmente irá atrás de um novo centroavante, de um outro camisa 9, além do Matheus Peixoto, um camisa 9 que poderia até estar acertado
que já está jogando, que chega pronto para ajudar o Goiás na sequência do campeonato. Por conta da lesão do Breno Herculano, o Goiás retoma a negociação com algum camisa 9, né? Se é para repor o Breno Herculano, e o Breno Herculano veio do Aimoré, então eu já não espero grande coisa, mas vamos confiar aí que seja um jogador pelo menos nível de Série B para contemplar aí o elenco do Goiás, tá? Nível Série B, quando eu falo assim, é que esteja jogando a Série B, não um cara que veio da Série D e afins. Mas vamos lá, Goiás que é bom em aposta. E aí, à noite, depois do jogo contra Umas, veio a publicação da misteriosa, né? Da misteriosa bandeirinha do Paraguai, lá no Twitter do Goiás, na Twitter oficial do Goiás, veio essa bandeira do Paraguai. E aí começou várias especulações. Alguns setoristas, algumas páginas diziam que poderia ser um jogador que está jogando no Paraguai. Mas o Paraguai, convenhamos, é tão longe assim, né? Que lá no Paraguai, que a gente já está acostumado a buscar umas moambas, né? Até rápido. O primeiro nome que surgiu foi Danilo Santa Cruz, meia lá do Libertad, do Nacional, estava por último no Nacional. O Danilo Santa Cruz, que é meia, tem 27 anos, 1,77 de altura, joga como camisa 10 lá no Nacional do Paraguai. Até para pegar aqui, vou deixar rolando aqui uns vídeos, né, do Julian, né, do Danilo Santa Cruz aí, já um golaço, é um meio campo paraguaio, destaque aí do Nacional. Ele está sem clube atualmente, está livre no mercado. Então, esse foi o primeiro nome a surgir como uma especulação. Então, até a brincadeira aí com a bandeira do Santa Cruz. É um meia que, quando surgiu esse nome, dividiu opiniões, né? O próprio William aqui do Sintonia Esmeraldina disse que não é um jogador que agradaria, né? Porque ele já viu alguns jogos do Nacional. O outro paraguai especulado, que surgiu hoje nas rádios, né? Na Band News, na Bandeirantes, falando aí do Iturbe, né? Alguns negaram, outros afirmaram, outros disseram que era um chute, né? Porque a informação é que ele vinha da Grécia, aquela coisa e tudo mais. Então, o Iturbe, ele não é um... Desconsidera que a altura é 1,71 de altura, mas o Iturbe, né? Quem acompanhou aí a carreira, quem jogou bastante Master League lá no Pro Evolution, conhece aí o nosso querido Juan Manuel Iturbe, né? Iturbe para os íntimos. Ele que surgiu lá no Cerro Porteño, depois foi para o Porto de Portugal, aí rodou bastante o mercado da Europa e estava por último na Grécia. Ele também teve uma passagem pelo futebol mexicano antes de ir para a Grécia. O Iturbe, ele não é um camisa 10, porque na entrevista ele fala que é um meia, né? Para se chegar, né, pro Goiás e tudo mais, mas é um meia que seria a gente espera de um meia armador, atacante. O Iturbe não é, ele é um atacante, é um jogador ali que chegaria para brigar e competir com o Diego Gonçalves, com o Vinícius, né, um jogador mais de beirada ali, jogando como prioridade ali o lado esquerdo. Mas vamos ver aí as valências, é um jogador que por último eu não tinha acompanhado tanto, mas é um jogador que tem uma certa experiência. Então tá aí o Iturbe. O Iturbe que jogou na Roma, jogou no Porto, jogou na Premier League, jogou no Campeonato Mexicano, bem rodado, bastante experiente. Na Seleção Paraguai, inclusive, ele estreia em 2016 contra o Brasil, né? É um jogador que, quando surgiu, era cogitado até como um novo Messi. Então é o segundo novo Messi que joga no Goiás, porque o novo Messi brasileiro jogou aqui no Goiás, aqui quem não tá lembrado, do nosso queridíssimo Thiago Luiz, né? Então aqui alguns gols aí do nosso querido Iturbe. O Iturbe que vem lá da Grécia. E se for ele, né? Porque já tem, né, notícias, né, já cravando ele no Goiás, que é no caso a Tandara Reis. A Tandara Reis cravou ele no Goiás, dizendo que ele está vindo da Grécia, vai para Guarulhos, né? Chega em Guarulhos amanhã, faz o seu exame lá em São Paulo mesmo, lá no Sírio-Libanês, e se apresenta em Goiânia para fazer exames clínicos também na segunda-feira e assinar o contrato. Eu pesquisei aqui, o Iturbe, ele tem contrato vigente com o time da Grécia, né? O Ases da Grécia, deve ser algum rival, inimigo do Ares, né? Deus grego lá, mas Deus da guerra. Então, voltando aqui,
Só que o YouTube tem uma carreira vasta, né? Como eu falei, saiu do Cerro Porteño, foi para o Porto e daí seguiu sua carreira, jogou no River Plate também, jogou no Roma, Hellas Verona, rodou bastante, muito rodado aí o jogador Juan Manuel Iturbe. Mas aí, torcedor, como eu falei, hoje, durante o dia, durante os programas de rádio, ficou aquele burburinho, quem é? Cada um dando seu palpite, uns já cravando como informação. Agora eu vou mostrar dois paralelos aqui, porque tá todo mundo querendo acertar. Mas será que alguém acertou de fato? A informação que eu posso passar para vocês é que ele vai pro Sírio-Libanês. Esse camisa, esse jogador paraguaio vai pro Sírio-Libanês. Essa é a informação. Agora, quem é? Que aí são elas. Porque é o seguinte: primeiro, a Tandara Reis postou às 4h27 da tarde a seguinte postagem. O jogador paraguaio que está acertado com o Goiás é Juan Iturbe, que estava no Ares FC da Grécia. O atleta está indo para São Paulo e fará exames no Sírio-Libanês. Na segunda, faz consulta com a médica e, se for aprovado, assina com o clube goiano. Mas aí, logo depois, aconteceu o seguinte: o Thiago Menezes postou às 5 horas em ponto a seguinte informação. Atenção! Segundo André Falaferro, o Goiás já tem o meia paraguaio para a sequência da temporada. E posso garantir, não é o Iturbe. Além do 10, também está chegando o novo camisa 9. Aí, a informação do Thiago e do André tem um ponto, porque o YouTube não é meia, o YouTube é atacão. Quem será que tá certo? E tá todo mundo doido para acertar quem que é esse paraguaio. Vai ficar todo mundo competindo aí quem tá com a informação correta, quem tá com a informação certa, a rádio, página do Goiás, e quem vai soltar vai ser o Vene Casagrande. Deixa aqui nos comentários quem você acha que é esse reforço, quem tá certo, quem tá falando que é o quem de fato é esse jogador paraguaio que vem para o Goiás. Por que eu falo que a informação do Sírio-Libanês é a certeza dessa história? A gente tentou apurar aqui, segundo apurações que a gente fez aqui no Sintonia Esmeraldina, bateu a informação, assim, bem no momento que a Tandara Reis postou, que iria para o Sírio-Libanês. A única informação que a gente conseguiu confirmar. Mas não conseguimos confirmar no nome, não conseguimos confirmar de onde vem, de fato. Mas só sabe que vai para o Sírio-Libanês. E, como eu falei, né, o Guilherme Tavares, lá do Grupo Sintonia, ele falou a seguinte informação. Por exemplo, o Santa Cruz, que foi especulado, né, por outros veículos, por outras páginas aqui do Goiás, ele foi para a Grécia para uma suposta negociação com um time grego. Essa negociação não andou, não foi para frente e possivelmente está voltando para trás. Será que está voltando para o Goiás? Será que realmente é o Santa Cruz? Ou é o Iturbe? Santa Cruz ou YouTube? Santa Cruz ou YouTube? Mas é fato que Goiás está fechado com o jogador paraguaio. E segundo aqui, o Thiago Menezes também tem um 9 chegando aí no Goiás. Acredito também tem um ponta fechado aí, e esse ponta seria brasileiro. Mas quem sabe aí não sejam os dois, o Santa Cruz e o YouTube, a duplinha paraguaia chegando no Goiás. Seria bom, na minha opinião. Mas de fato, é que o Goiás está se movimentando, está contratando. Me diz aqui o que você está achando dos reforços do Goiás nessa temporada, quais as posições que o Goiás precisa. Independente de quem seja o paraguaio que vem para o Goiás, eu só quero que ele chegue para ajudar e agregar. Não seja apenas mais um. Seja um jogador diferenciado e que agregue muito ao elenco esmeraldino. O Goiás precisa muito de um meio-campo bom e um meio-campo que agregue hoje. Hoje o Goiás tem que ser muito feliz na contratação desse meia. O Goiás tem que ser certeiro, o Goiás não pode errar. O trabalho de análise, de scout do Goiás precisa ser certeiro na contratação desse camisa 10. Porque é uma necessidade de tempos que o Goiás precisa. O Goiás precisa muito desse jogador nessa função. Assim como um zagueiro de mais experiência e um lateral direito. Também o Goiás precisa muito acertar na contratação lateral direito, que trouxe o Bruno Santos. Tomara que o Bruno Santos seja esse jogador que chegue para jogar no Goiás. E ele jogou ontem contra o Yumas, mas ainda resta nos ver mais ainda do Bruno Santos no Goiás. Aqui eu me despeço. Peço para você deixar o seu like, deixar o seu comentário com a sugestão, o que você achou do vídeo. Quem é esse misterioso paraguaio? Quem é o paraguaio que está vindo para o Goiás? Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para os próximos vídeos ou a próxima live. Aqui foi Guilherme Sampaio, Sampamito. Saudações esmeraldinas e até o próximo vídeo ou a próxima live. Fui!
Eu sou Goiás Esporte Clube, eu sou Goiás.